Oi, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar como fazer essa mini fogueirinha para enfeitar a mesa, feita de feltro, de tirinhas de feltro. Vamos lá? Aqui são as medidas que eu usei. Pego o meu feltro. Para as tiras eu uso a minha régua. Marquei, cortei e vou dividir no meio. Vou precisar de 8 tiras dessa daqui, mais uma para fazer a amarração que eu cortei no meio, desse mesmo tamanho cortou no meio. Então, ficaram 8 tirinhas de 1,5 cm por 32 e uma tirinha de 1 cm por 32. Também vou precisar de 4 retângulos de 10 por 15. E uma folha de sulfite, pegando um rascunho aqui, vou amassar para fazer uma bolinha. Nessas tirinhas aqui, eu vou dobrar o meio e marcar o centro. Só uma pequena marcação para na hora de montar ficar no centro direitinho. Vou começar enrolando essas partinhas aqui. Cola quente aqui embaixo. Enrola. Cola no final. Prepara os 4 iguais, então vamos colar as tirinhas. Vou passar cola aqui no centro e colocar no sentido oposto. Depois de tudo colado, vou colocar aquela bolinha aqui, que é o que vai me dar estrutura. Vou ajustar as tirinhas aqui. E com essa outra tirinha menor, a gente dá um nozinho aqui, faz a amarração. Corta o excesso. Vamos montar a base aqui da lenha. Cola. Coloca o foguinho lá no meio e cola também. Agora, a gente tira o excesso de cola, faz a limpeza direitinho. Ajusta aqui as tirinhas e já está prontinho. Ficando assim. Eu espero que vocês tenham gostado, que façam também. Um beijo grande, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!